Entra aí, vai. Para não. Segura aí, para não, para não. Não tem como freio, aí. Rapaz, tá com sabão, doido. É, mano, tem que sair da reta, cara. Tá tudo assim, cara. Quando você descer, você fica parado. Segura aí. Vai dar ruim ali, hein? É, meu amigo, a boca aqui não é boa não, fala bem, Beto. Esse negócio é mole? Olha lá. Ah, vem passar aí. Aí, para aí.